Os Foes são melhorias para os seus servos, eles podem aumentar o HP e ataque do personagem em até 2000, o que é bastante coisa, mais do que 10 níveis de status. Eles são muito importantes de serem usados e fazem uma grande diferença no jogo. Bem-vindos ao Gacha Hell, eu sou o Sage e eu vou explicar tudo aqui para vocês. Vamos do básico. O que são os Foes? Eles são essa carta aqui que, bom, tem o Foe. Elas são divididas em quatro raridades, 1, 2, 3 e 4 estrelas, mas vamos começar falando dos 3 estrelas para baixo, já que esses são muito mais comuns. Quando vocês forem upar um servo, vão reparar que embaixo do nível dele vai ter um 0/1000. Esse é o bônus de Foe dele. Ao adicionar Foes da classe dele, ou de todas as classes, você consegue aumentar esse valor e aumentar diretamente os status do seu personagem. Só precisa dar o Foe para ele como se fosse um MESP normal, e ele vai ganhar esse status. Para os 1 estrela, ele ganha 10 pontos, para os 2 estrelas, 20 pontos, e para os 3 estrelas, ele ganha 50. E quais as maneiras de nós conseguirmos cartas de Foe? Tem várias. A principal e contra a sua vontade é o Friend Point Summon. Quando você invocar lá, podem vir Sés, Servos ou Foes. Aqui os Foes podem vir específicos de classe, e nas 3 primeiras raridades. Então, se você está no começo do jogo, vale a pena rodar seus Friend Points para pegar novos servos 3 estrelas, Foes para melhorar seus personagens e por aí vai. Outra forma de conseguir os Foes é na loja da DaVinci, trocando seus Mana Prismas por Foe 3 estrelas de todas as classes. São 20 que tem na loja por mês, suficiente para botar um servo em 1000/1000, e eu não recomendo pegar esses Foes aqui se você está no começo do jogo, porque tem coisas mais importantes para pegar com Mana Prismas. Mas se você quiser pegar para botar no seu personagem principal, ou você tá tendo dificuldades no jogo e esse status vai te ajudar, pode ser interessante pegar aqui sim. Já o terceiro lugar para pegar Foe, que eu recomendo a todos que peguem sempre, é nas lojas de evento. Os Foes costumam ser os itens mais baixos do evento, sendo trocados pelos itens de bronze, então é essencial que todos os novatos, na verdade todos os jogadores, sempre peguem eles. 1000 a mais de status, sendo o farm mais fácil dos eventos, lembra sempre de pegar. E agora que vocês sabem como funciona, em quem é melhor usar esses Foes? A resposta genérica é em qualquer servo que você realmente use. Você nunca vai ter o suficiente para botar em todos os seus servos, principalmente se você for uma pessoa de sorte. Eu recomendo você botar no seu dano principal ou no seu melhor suporte logo de começo. Lembrem que eles aumentam dano e sobrevivência do personagem. Então vejam quem vocês querem que bata mais ou que aguente mais porrada. Se necessário, vocês podem dar o um ataque para um servo e os Foes de HP para outro. Mas lembrem de levar essas coisas em consideração e botar só nos personagens que você está usando. E depois que vocês colocarem um personagem no 1000/1000, como chegar até os 2000? Como funcionam os Foes 4 estrelas? Após atingir o máximo de status do Foe normal, no caso 1000, vocês podem começar a usar os Foes dourados. É importante dizer aqui que os Foes dourados não podem ser usados antes do 1000 e só eles podem ser usados após o 1000. Cada um deles aumenta seu status em 20 só e eles são bem raros. Então a ideia é que vai demorar bastante para você conseguir botar um personagem no 2000 de Foe. Provavelmente vai levar algo de 6 meses a 1 ano. Eu diria, apostando que a maioria das pessoas aqui vai pegar ele com uns 8 a 10 meses. De 20 em 20, demora bastante para maximizar esses Foes dourados, principalmente porque eles só são obtidos em eventos. Normalmente a gente pega dois de cada um dos Foes, às vezes quatro em cada evento. Também dá para comprar eles na loja de Harmona Prism, mas eu não recomendo de maneira nenhuma, eles são muito caros, então passa longe deles, a não ser que você seja Whale, que você gaste dinheiro no jogo. A questão com os Foes dourados é que eles são itens muito raros, pela quantidade que a gente vai precisar deles, e você tem que escolher muito bem em qual servo usar. Eu recomendo só usar eles em servos que vocês tenham certeza que vão usar muito e que de preferência já tenham colocado nível 100. É claro que se vocês quiserem usar em Waifu, vão fundo, tem ninguém aqui julgando vocês. Resumindo, Foes aumentam seus status. 1, 2 e 3 estrelas aumentam nos primeiros 1000, 4 estrelas para os outros 1000. Sempre peguem todos os Foes de eventos, eles vão ajudar bastante. Upem seus servos principais com os normais, vai sem medo, porque logo logo você consegue Foes suficiente para todos os seus servos importantes. E para os Foes 4 estrelas, escolha bem qual servo você vai dar. Se você tiver dúvida, é melhor guardar e esperar pegar um servo que você tenha certeza, porque vão ser longos meses para você botar um servo no máximo, e mais ainda se você resolver mudar de ideia no meio do caminho.
Esse aqui é um dos vídeos da playlist de básicos. Se vocês querem saber mais sobre os assuntos do Fate, ela vai aparecer na tela e o link está na descrição. Caso vocês queiram pedir algum vídeo para eu adicionar nessa playlist, deixe nos comentários. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal. Muito obrigado a todos que apoiam. E esse foi o Gacha Hell. E como sempre, bons rolls e bom farming.